Bom dia, pessoal. Quem está falando é Edson Salomão, presidente do Movimento Conservador. Você que está entrando agora nessa live, por favor, compartilhe agora, enquanto estamos aguardando aí as pessoas entrarem na live nesse momento. É super importante que você compartilhe. Pegue esse link agora da live, jogue nos grupos de WhatsApp que você participa, tá? Essa informação ela precisa de ser disseminada no Brasil inteiro. Então, conto com o seu apoio aí, faça isso agora, compartilhando, jogue nos grupos. Eu vou aguardar enquanto vocês fazem isso, beleza? Vou esperar subir mais um pouco aqui o número de pessoas acompanhando a live, tá bom? Então, eu conto com a colaboração de vocês aí, tá? Vai compartilhando, por gentileza, joga nos grupos do Facebook, nos grupos de WhatsApp, para os seus amigos no WhatsApp. É muito importante que todos vejam essa live, tá ok? Vamos lá, pessoal. Me ajuda aí, por favor. Tá bom? Vamos compartilhar. Tem 58 pessoas aqui ao vivo. Quantas pessoas tem aí, André? 58. 58. Agora são 11h38, é isso? Que horas são agora? 19. Tá. Ok. Vai compartilhando aí, galera. Compartilha no Facebook. Marque seus amigos aí nos comentários para poder ver essa live agora. Tá? Marque todas as pessoas. Vamos lá? Já deu quantos minutos aí? Já passou 2 minutos? Já não? 80 pessoas ainda. 80 pessoas? Não, então vamos começar com essas 80 pessoas, né? O pessoal vai compartilhando aí, entendeu? Deixa eu só atualizar aqui para ver quantos compartilhamentos tem para a gente poder começar, tá bom? É muito importante a sua colaboração, meu colega. Muito importante que essa informação seja disseminada, tá bom? Vou esperar só mais um pouquinho aqui para que todos sejam alcançados com essa informação, tá bom? Sim. 100 pessoas? Maravilha, 100 pessoas. Então tá, vou começar aqui, tá bom? Vou começar aqui. Beleza. Pessoal, para quem ainda não me conhece, eu sou Edson Salomão, um dos fundadores do antigo Direita São Paulo, que se tornou Movimento Conservador. Um grupo de ativismo que já ao longo de 3 anos e meio nós temos trabalhado incessantemente na defesa dos valores conservadores e também contra a corrupção, contra tudo aquilo que tem destruído a nossa nação, tá? Então, para quem conhece o nosso trabalho, já tem nos acompanhado. Hoje o Movimento Conservador está em mais de 70 cidades no estado de São Paulo. Estamos em outras capitais como Porto Alegre, Rio de Janeiro, Espírito Santo e expandindo por todo o Brasil. Então, quem nos acompanha sabe a linha combativa, a linha de enfrentamento que nós fazemos sobre tudo aquilo que tem feito mal à nossa nação. Inclusive sobre a velha política, inclusive sobre aqueles que tem buscado lugar na política, mas permanece fazendo o mesmo jogo antigo, tá? Uma frase que nós temos é que nós não entramos para a política porque queremos fazer parte do jogo. Nós entramos para a política para chutar o tabuleiro da velha política. Mas vamos lá, pessoal. Eu vou passar aqui para vocês. É o seguinte: hoje, pela manhã, às 6 horas da manhã, a Polícia Federal bateu na minha casa. Em torno aí de uns 8 agentes da Polícia Federal compareceram hoje na minha residência, tá? Com um mandato de busca e apreensão. Fora que isso é uma coisa que não é tão comum que acontece entre um cidadão de bem, trabalhador. Normalmente isso nós vemos acontecer com pessoas envolvidas na Lava Jato, com grandes criminosos.
E de repente você ser acordado 6 horas da manhã com 8 policiais federais batendo a sua porta é algo que não se espera. Então, logo pela manhã, a primeira coisa, como eu não sou bandido, não é? A primeira coisa que eu pensei é se tinha acontecido algo com a minha filha. A minha filha está em período de férias, está passando esse mês na casa da minha mãe. Então, o que que eu imaginei? Falei, aconteceu algo, alguém não conseguiu falar comigo e estão batendo na minha porta. Então, eu já levantei na expectativa pensando na minha filha de 13 anos, né? E fui prontamente atender a campainha, atender no meu apartamento. E ali, para minha surpresa, eu vi que não era nada, que se tratava da minha filha. Graças a Deus que minha filha está bem, né? Mas aí eu fiquei surpreendido por ter ali agentes da Polícia Federal logo cedo com um mandato de busca e apreensão. Eles chegaram com esse mandato expedido pelo ministro do STF, Alexandre de Moraes, determinando a busca e apreensão de celulares e notebooks. Sendo que o mandato, ele ainda coloca-se aqui o autor sobre sigilo. Tá aqui, ó. Esse aqui é a cópia do mandato de busca e apreensão. Tá aqui, tá? O autor encontra-se em sigilo, o advogado encontra-se em sigilo. Então, assim, nós estamos tentando aqui entender quem será que acionou o STF para que a Polícia Federal fosse na minha casa fazer busca e apreensão de notebook e de celular? Então, se a pessoa, primeiro, eu entendo que se a pessoa ela quer, se ela acha que ela está certa em querer me fazer com que a Polícia Federal bata na minha casa, pelo menos dê a cara para mostrar e tenha a hombridade, tenha a coragem de se manifestar, porque pediu sigilo para justamente a pessoa não ser descoberta. Mas a gente vai saber quem é a pessoa. Claro que dentro disso, não é? Nós entendemos aqui que pelo que tá, eu não vou ler todo o documento, mas que é um documento de busca e apreensão. Só vou ler uma parte aqui que o Alexandre de Moraes escreveu, que é: fica autorizado, desde logo, a autoridade policial, o acesso aos documentos e dados armazenados em arquivo eletrônico apreendidos no local de busca, contidos em quaisquer dispositivos. Enfim, pegaram meu celular, pegaram um celularzinho velho que eu nem uso e mais o meu notebook e levaram apreendido. O que que eu entendo? Eu entendo o seguinte: em torno de 2 semanas atrás, aconteceu a tal da CPMI da fake news, tá? Nessa CPI da fake news, onde a convidada que esteve presente lá, a deputada federal Joyce Haussmann, ela fez questão de trabalhar muito a questão do movimento conservador, muito a questão da minha imagem como líder do movimento, envolvido aí na CPI, querendo dizer que poderíamos estar sendo uma milícia virtual e tal. E numa das falas dela, dentro lá da declaração dela, inclusive ela fala que gostaria que a Polícia Federal batesse na porta da casa dessas pessoas. Então, lá na CPMI, ela deixou claro isso, que o desejo dela seria que a Polícia Federal visitasse as nossas casas. E acho que o desejo dela foi cumprido, através do ministro do STF, Alexandre de Moraes. E chegando na minha casa, eu entendo que essa ação, né, desproporcional, né, que geralmente a gente pensa que é voltado só para bandido e não foi e não para pais de família, né? Isso deixou a gente inconformado com isso. Mas eu entendo que essa ação que liga tanto a CPMI da fake news, né, e esse desejo para que tanto eu como outras pessoas recebesse a visita da Polícia Federal, tem algo por trás. É a minha pré-candidatura à prefeitura de São Paulo. De alguns meses para cá, o meu nome tem sido ventilado para poder disputar a prefeitura de São Paulo por eu ser um conservador. Muitos conservadores, não só do movimento conservador, mas muitas pessoas que acompanham o meu trabalho são entusiastas do meu nome. Eles não querem mais pessoas da velha política, do fisiologismo puro, e sim de pessoas que realmente sejam leais aos valores conservadores. E de uma manifestação espontânea que surgiu nas redes sociais, o meu nome começou a ser cogitado para disputar a prefeitura de São Paulo em 2020. Isso eu fico muito agradecido, do próprio Eduardo Bolsonaro, deputado federal, citar o meu nome num evento que aconteceu aqui na Assembleia Legislativa.
citando, olha, quem sabe pode ser o Edson o futuro candidato. Não que ele apoie eu totalmente, mas só o fato dele citar o meu nome, isso já traz uma grande alegria e isso atende a expectativa de muitos conservadores. Então toda essa manobra que está acontecendo para atacar diretamente a minha figura, diretamente a minha imagem, é por conta dessa minha predisposição para disputar a Prefeitura de São Paulo em 2020, na qual muitos conservadores endossam e, como já falei, tem aí a simpatia de, possivelmente, o Eduardo Bolsonaro aí, como ele já colocou em vídeo, em apoiar a minha candidatura, né, citando o meu nome. Não que ele declarou apoio, tá? Outro detalhe, os policiais federais que estiveram na minha casa, lembrando, viu, um aparato de praticamente 8 agentes da Polícia Federal, me disseram que foi a primeira vez na história do Brasil que a Polícia Federal atendeu uma diligência direto de um ministro do STF. A primeira vez que veio uma ordem suprema do STF para que eles cumprissem uma diligência de busca e apreensão na casa de um cidadão. Veja o tamanho, né, do manuseio do aparato público para isso. Não é? Os próprios policiais federais ficaram surpresos com uma diligência direta do ministro do Supremo para poder ali fazer diligência na minha casa, vistoriar a minha residência, reterem os meus celulares, entendeu? Então, isso, gente, só faz eu acreditar que parte dessa manobra que partiu da CPMI e da fake news. Não é o primeiro ataque frontal que eu recebi por conta da minha pré-candidatura. Dias atrás, um youtuber fez o favor de fazer um vídeo aí, me desqualificando, me chamando de canalha, de pilantra, de uma série de coisas, e eu recebi vários ataques. Esse youtuber também tem a pretensão política dele de sair candidato a prefeito por São Paulo. Mas a ação que aconteceu hoje está diretamente ligada, e eu acredito, que vem aí da CPI da fake news, que teve o fator da deputada federal Joyce Haussmann ter frisado bastante, trabalhado muito nessa CPI para que pegasse a minha imagem junto do movimento conservador e criminalizasse no crime da opinião. Eu entendo isso, que estão nos querendo calar, estão querendo nos censurar, tirar o meu celular, tirar minhas redes sociais, né, o meu celular, meu computador, é me calar. O que eles querem é não enfrentar a verdade. Eles querem que nós não apontemos os seus erros. Eles querem que nós não venhamos falar que eles erraram em não serem leais ao presidente da República e à liderança do partido. Querem simplesmente nos calar, praticar censura. Certo? Uma candidatura endossada pelos conservadores, uma candidatura a prefeito de São Paulo, endossada pelos conservadores e, Deus queira, pela família Bolsonaro, é um tiro no pé da nova esquerda. É um golpe violento para poder acabar com as suas expectativas de tentar e manobrar candidaturas que possam apoiar um futuro candidato a presidente em 2022. Eles trabalham em conjunto, eles trabalham coordenados. Então, um candidato conservador que tem uma representatividade num movimento com mais de 2 mil membros e que tem a simpatia da família Bolsonaro para a nova esquerda, para o fisiologismo barato, é um tiro de canhão no pé. Mas eu quero deixar claro para todos aqui que eu não vou parar. Isso só me motiva para perseguir o objetivo de representar os conservadores na Prefeitura de São Paulo em 2020. Eu sou pré-candidato a prefeito por São Paulo e eu trabalharei todos os meus dias enfrentando qualquer assassinato de reputação, qualquer represália do sistema, qualquer deputado federal que quer empurrar a goela abaixo a sua candidatura, eu enfrentarei isso. Essa nova esquerda representada por Joyce Haussmann, isso mesmo, a nova esquerda, está morrendo de medo de perder o terceiro maior orçamento do país para um qualquer conservador. Como o youtuber falou, um corretor de seguros. Mas o corretor de seguros que implantou um movimento do zero, que vem fazendo a diferença na nossa nação e que tem o reconhecimento de muitos conservadores, inclusive do presidente da República e de todos aqueles conservadores sérios.
Quero deixar claro para todos aqui que o que aconteceu hoje não é culpa da Polícia Federal e nem dos seus agentes. Eles simplesmente cumpriram ordens. Mas é justamente essa nova esquerda